Fala galera, seja bem-vindo a mais um Giro Bloco Social. Mara Maravilha constrange cantora e mostra a primeira foto do seu filho, você vai conferir. Thiago Salvático revela segredos do Gugu, peraí. Luciano, acho que nem sabe. O que você vai fazer aí agora? Eu tô aqui você me pede. Live do Zezé de Camargo e Luciano bomba, mas muita gente fica na dúvida. Ele, Luiz Ernesto Lacombe, traz uma treta. Quem mandou matar Bolsonaro? Rafa Kalimann, Fly Slane e Felipe Prior. Todo mundo quer saber, tem treta rolando com ex-BBBs. Tem Xuxa, tem Ivete Sangalo e quem sabe a amizade vai durar ainda? Tem a estreia do Rendeu. Tem ela, Narcisa Tamborideg, uma das mulheres mais luxuosas do Brasil, foi expulsa de uma cidade. E a cantora Vanusa, qual o real estado de saúde da cantora que tem preocupado muitos fãs e admiradores, uma das maiores estrelas do Brasil. Então curte o vídeo, se inscreve no canal, aperta no sininho e assiste até o fim que o Giro Bloco Social está começando. Fala galera, o BBB acabou, mas as tretas entre os ex-participantes, os brothers e as sisters continua. Rafa Kalimann teve que se explicar, como assim? Ela não segue o Felipe Prior nas redes sociais e muita gente comentou, como assim, vocês não são amigos? Bom, ela disse que nunca o seguiu, que nunca foi admiradora do rapaz e o rapaz que pensou em conquistar talvez o coração da Rafa ou de outras pessoas da casa, bom, não conquistou o coração de ninguém. Com a Rafa que tá bombando no pós-BBB, ele não tem chance. Com outra sister, com a Fly Slane, ele também não tem chance. A Fly, assim que acabar a quarentena, vai se dedicar a seus shows pelo Brasil. O Felipe, quem sabe, consegue o coração de outra pessoa. Já ela, Narcisa Tamborideg, uma das mulheres mais famosas, mais luxuosas do Brasil, teve seu nome envolvido, abre aspas, com a polícia. Como assim? Ela se hospedou num hotel de luxo em Búzios, no Rio de Janeiro. E aí, quando descobriram, a polícia e o Ministério Público pediram, solicitaram que ela deixasse com carinho a cidade o mais rápido possível. Como vocês sabem, ninguém pode se hospedar em hotéis no Brasil e em grande parte do mundo, mesmo que você seja uma pessoa conhecida e tenha muito dinheiro, como é o caso da Narcisa. Bom, por essa, talvez ela não esperava. Continua linda, maravilhosa. Quem sabe, quem conhece, sabe que ela é uma das mulheres mais ricas do Brasil. Mesmo assim, não escapa quando o assunto é ser mandada embora porque não pode se hospedar. A lista continua e a gente segue com notícias de quem? Do Luiz Ernesto Lacombe e do Akina Band, que trouxe uma treta. Quem mandou matar Bolsonaro? Muita gente tem certeza que o Adélio Bispo agiu sozinho, mas teve comentarista do Akina Band dizendo que foi um partido político quem mandou matar o presidente. E aí, o que é que você acha? Foi um partido? O Adélio agiu sozinho? Deixa seu comentário que eu e muita gente quer saber. Eu acho que não teve. E você? Xuxa e Ivete Sangalo estão com a amizade um tanto quanto estremecidas. Como assim? Já teve alguns bafos antigos, mas agora a Xuxa fez com que a Ivete passasse uma vergonhinha. Xuxa pediu que Ivete comentasse sobre a nossa amada secretária de cultura do governo Jair Bolsonaro. Olha só, durante uma live da Veveta, a Xuxa pediu, menina, fala da Regina Duarte, como assim? A carinha engraçada, mas muita gente viu, muita gente pediu e Ivete não falou. Ivete pediu, preferiu falar de outras amenidades da vida do que falar sobre a Regina Duarte. Já teve treta no passado, elas passaram um bom tempo sem se falar, apesar de serem muito amigas, mas agora a coisa está um tanto quanto distante. Uma na Record, a outra quase na Globo, uma com 3 filhos, a outra com 1 filha e por aí vai. Será que vai continuar? Tem também o Thiago Salvático, o ex-amor do Gugu Liberato, fez uma revelação. Segundo ele,
grandes amigos do Gugu sabiam que eles tinham um relacionamento. Não era segredo para ninguém. O Thiago disse que apenas a mãe do apresentador e os filhos do apresentador eram, digamos, abre aspas, respeitados, não sabiam da relação. O restante, as pessoas próximas a Gugu, todo mundo sabia que eles viajavam muito, que eles se curtiam, dormiam no mesmo quarto e por aí vai. E agora, será que Rose vai conseguir essa herança, o Thiago ou os filhos do apresentador? Essa história ainda vai render muito. Esse é o nosso primeiro Rendeu, que é os assuntos mais comentados, que rendem muito aqui no Bloco Social, e teve o Lucas Santos, filho da Eixla, cantora famosa, e eu trouxe um clipe pra você. Quem também rendeu essa semana foi o JA, cantor gospel. Afinal, ele saiu ou não saiu do armário? Muita gente quer saber e eu trouxe parte do depoimento dele, que deixou os fãs com essa interrogação. Tenho milhares de admiradores, mas não se admiram. Talvez essas pessoas tenham milhares de likes e não se amam. Se amem, se aceite. A Mara Maravilha deixou muita gente constrangida durante o programa Triturando do SBT. É que quem não sabe como funciona o programa toca uma música do cantor famoso. E aí os convidados, os jurados, dizem se trituram ou não. Ela triturou a música da Cláudia Leite e ainda mandou um recado pra Claudinha. Como assim? Ela disse que o SBT é um canal democrático. Tá certo, Claudinha? Muita gente ficou constrangida. Conta aí nos comentários o que aconteceu. Bom, morri! Mas apesar das tretas, a Mara tá muito, muito, mega, ultra feliz. Ela passou o seu primeiro Dia das Mães com seu filho, o Benjamin. Quem não sabe, eu te conto. A Mara adotou o Benjamin semanas atrás, ficou afastada do SBT, do Tricotando, do Fofocalizando por um tempo e foi agora às redes sociais postar as primeiras fotos com seu primeiro filho. A Mara, que está com 52 anos, diz que nunca foi tão feliz como está sendo hoje. Ela diz que a despesa aumentou, mas que essa felicidade é inesquecível. Os planos agora da apresentadora Mara, da ex-cantora, quem sabe é o seu casamento com o cantor evangélico, o Gabriel Torres. Vale lembrar que a Mara foi homenageada no SBT ao lado da Angélica, ao lado da Xuxa, também na Globo, no Domingão do Faustão. Ela está começando a colher os frutos que ela merece. Felicidades à apresentadora dos baixinhos. Também tem a live do Zezé de Camargo e Luciano, que deu o que falar. Muita gente prestou atenção que o Luciano estava cantando mais do que o Zezé e o Zezé quase não participou como primeira voz. Chamou a atenção, muita gente discutiu e muita gente quer saber, será que o Zezé ainda está cantando bem? Eu trouxe um trecho. Luciano, acho que nem sabe. O que você vai fazer agora? Eu tô aqui. Você me pende na carta. Opa, que eu desapareça. Vamos fazer direitinho aí? E eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade atender seu pedido. Vamos falar a verdade, independente de qualquer coisa, Zezé de Camargo e Luciano tem muitos fãs e eles vão continuar fãs por muito, mas muito tempo.
já a saúde da cantora Vanusa, uma das maiores cantoras da história do Brasil, está preocupando. O filho dela, o Rafael Vanucci, foi às redes sociais no Dia das Mães prestar uma homenagem às mães. Ela disse que ela deixou a família aos 17 anos, aos 19, já era uma das maiores cantoras do Brasil. Segundo o filho, ela foi uma das primeiras cantoras a abraçar a causa LGBT e que ele tem muito orgulho dela. Mas o que é que está preocupando na vida da Vanusa e na vida dos fãs, das pessoas que admiram a cantora? É que ela está afastada do convívio social desde 2018. 2 anos e muita gente está preocupada. Segundo o filho, eles não têm contato, ela está internada nessa clínica em São Paulo e não pode ter contato por enquanto com a família. O real estado de saúde da cantora não foi divulgado, o que muita gente está torcendo, que esse ícone da música brasileira, a gente quer ver é mesmo no palco. Vale lembrar que anos atrás a Vanusa sofreu muito, entre aspas, bullying por ter errado a letra do hino nacional e talvez isso tenha prejudicado muito o estado de saúde da cantora. A gente fica rezando. E aí, gostou do vídeo? Curte, comenta, compartilha, deixa sua dedicatória, fala o que você quiser, aqui você manda, o canal é todo seu. Curte, comenta, compartilha, um giro bloco social. Tchau, tchau.